Hoje eu trouxe meu ajudante. Não sei se ele vai me ajudar muito a contar essa história para vocês. Será que ele vai ajudar ou atrapalhar? Vamos conhecer a história de hoje? Olha só, um ratinho muito esperto precisava atravessar a floresta. E aí, ele, muito corajoso, resolveu entrar na mata. Todo mundo avisou para ele que lá tinham corujas, cobras e todo tipo de animal que podia tentar atacar o pobre do ratinho e tentar comê-lo. Mas o ratinho, muito corajoso e bastante esperto, resolveu entrar assim mesmo. E assim que ele entrou na floresta, ele deu de cara com a raposa. A raposa, se achando muito esperta, falou logo para o ratinho: "Ratinho, você gostaria de ir até a minha casa almoçar?" O ratinho, muito esperto, disse logo que não podia. Ele já tinha um encontro marcado. "É, dona raposa, eu não posso. É que eu combinei de almoçar com meu amigo Grúfalo." "Grúfalo? Mas o que é o Grúfalo?" "Você não sabe o que é o Grúfalo? Ele tem presas incríveis, garras terríveis, dentes horríveis. E ele adora almoçar raposa." Quando a raposa escutou isso, ela ficou danada para ir se embora. Disse que estava atrasada e ó, tchum, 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 saiu correndo. Que raposa boba! Será que ela não sabe que o Grúfalo não existe? Bom, o ratinho esperto continuou a sua aventura pela floresta. E mais na frente, ele ouviu um barulho. Era a coruja que estava lá em cima, só olhando o ratinho. Ela veio voando, pousou logo perto dele e o ratinho, muito esperto, já estava preparado para a conversa. "Coruja, como é que você tá?" E a coruja queria logo convidar para lanchar. "E aí, ratinho, vamos até a minha casa comer um lanche, apetitoso." O ratinho já estava sabendo o que a coruja queria. E então ele foi logo dizendo: "Ai, dona coruja, eu nem posso. Eu marquei de lanchar com meu amigo Grúfalo." "Grúfalo? Mas o que é o Grúfalo?" "A senhora não sabe o que é o Grúfalo, dona coruja?" E o ratinho foi logo dizendo: "Ele tem pernas ossudas, patas peludas e na ponta do nariz uma verruga cabeluda. E sabe o que ele gosta de lanchar? Coruja assada." A coruja ficou logo desesperada: "Tchau, ratinho!" O ratinho continuou por toda a floresta. Quando de repente, no meio da mata, nossa, que barulho será esse? As plantas se mexiam e logo ali, bem perto, o ratinho viu, era uma cobra. "Ratinhos! Para onde você vai? Vamos jantar na minha casa, ratinhos." O ratinho já sabia que ele seria o jantar na casa da cobra. E muito esperto foi logo dizendo: "Ah, eu nem posso. Eu vou jantar com meu amigo Grúfalo." "Grúfalo? Mas o que é o Grúfalo?" "Você não sabe o que é o Grúfalo, dona cobra?" "O Grúfalo tem os olhos alaranjados, a língua é preta e tem um monte de espinho nas costas. E ele adora jantar um ensopado de cobra." A cobra ficou foi desesperada, saiu correndo pela mata e disse: "Tchau, ratinho!" Foi-se embora, não quis nem olhar para trás. E o ratinho continuou pela floresta. Que cobra boba! Será que ela não sabe que o Grúfalo não existe?
E o ratinho, muito esperto, continuou seu passeio pela floresta até que ele resolveu se encostar em uma árvore. Mas essa árvore mexe um pouco, né? Ih, ué, que danada é isso? Presas incríveis? Garras horríveis? Dentes horríveis, o que é isso? Pernas ossudas? Patas cabeludas? E na ponta do nariz? Uma verruga cabeluda? Olhos alaranjados, uma língua preta, um monte de espinho nas costas... Ai, não! O ratinho tinha encontrado um grúfalo de verdade! E agora? O grúfalo falou pro ratinho que iria jantá-lo essa noite. E o ratinho, muito esperto, foi logo dizendo: olha aqui, seu grúfalo, eu sou o animal mais temido dessa floresta. Tu acredita? O grúfalo disse: eu quero ver. Então me siga, seu grúfalo. E o ratinho saiu andando. Encontrou logo a cobra e disse: opa, dona cobra, tudo bom? A cobra olhou pro ratinho, olhou pro grúfalo, ai, tchau, ratinho, e foi-se embora. Tá vendo, seu grúfalo? A cobra morre de medo de mim. Continuaram andando pela floresta. E daqui a pouco quem vem? A coruja lá em cima. Oi, dona coruja, tudo bom? Oi, ratinho. Quando a coruja pousou perto do ratinho, olhou para o ratinho, olhou para o grúfalo. Eu já vou. Tchau, ratinho. E foi-se embora. Tá vendo, grúfalo? Todo mundo aqui tem medo de mim. A coruja saiu voando de medo. Eles continuaram. Andaram, andaram. Até daqui a pouco apareceu quem? A raposa. Oi, dona raposa, tudo bom? E aquele almoço, hein? Tá de pé aí na sua casa? Quando a raposa olhou pro ratinho, olhou pro grúfalo, ai, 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 ai. Não, ratinho, nem dá pra ser hoje. Fica pra próxima, pode ser? E foi-se embora, correndo como nunca. Tá vendo, seu grúfalo? Até a raposa tem medo de mim. E sabe o que mais, seu grúfalo? Eu adoro comer um grúfalo ensopado. O grúfalo ficou logo morrendo de medo do rato. Se todos os animais da floresta tinham medo dele, ai, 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 ele gostava de jantar grúfalo. Não, o grúfalo saiu correndo pelo meio da mata e se escondeu. Ninguém nunca mais ouviu falar dele. Hoje a gente conheceu a história do grúfalo. Vamos lembrar como é que ele era? Ele tinha presas incríveis, garras terríveis, dentes horríveis, pernas ossudas, patas cabeludas e na ponta do nariz uma verruga cabeluda. Os olhos alaranjados, a língua preta e um monte de espinho nas costas. Agora que você já sabe como é o grúfalo, você vai desenhar ele aí. Eu já quero ver como ele é. Você pode fazer o desenho do grúfalo aí no seu caderno, que pode ser o caderno de disciplina ou o caderno de desenho, você escolhe. Você pode desenhar ele com lápis de pintar, com hidrocor, com tinta, o que você quiser. Ah, e tem mais uma dica. Se você quiser, você também pode fazer uma colagem. Isso mesmo. Você pode recortar algumas partes de animais e colar, tentando fazer o grúfalo. Mas eu não vou mostrar como ele é, não, hein? Você vai ter que inventar o seu próprio grúfalo. Ah, eu tô muito curiosa para ver o que é que vocês vão criar desse grúfalo. Gostaram da história? Então vamos fazer a atividade? Tô doida pra ver, hein? Então curte, comenta aqui embaixo se você gostou dessa história e compartilha com seus amigos. E a gente se vê na próxima aula. Tchau!